E aí, pessoal, tudo bem? Bem-vindo para mais uma aula, bem-vindo para mais um trade. Para você que não me conhece, eu sou o Cadu Rinaldi, você está em meu canal. Aqui você é muito bem-vindo. Aqui você vai aprender realmente como analisar o gráfico. Aqui, todas as aulas eu trago super dicas para você, para que você aprenda realmente como fazer uma análise para saber como operar. Todos os dias tem aulas aqui no canal, por isso eu já te convido a se inscrever, a ativar o sininho de notificações, deixar aquele like, para fazer também com que você não perca nenhuma das aulas que eu deixo aqui no canal. Deixo um presente aqui para você também, você que está chegando agora. Eu deixo esse e-book inteiramente grátis para você baixar. É um e-book onde eu falo de 16 padrões de velas em 36 páginas de estudos. Então você pode baixar aí para fazer os seus estudos. Para baixar é simples. É só vir aqui depois da aula no meu os links oficiais. Aqui você vai encontrar o canal do Telegram, vai encontrar o link do meu Instagram, vai encontrar o link do meu WhatsApp e o link para fazer parte dos alunos, da área do aluno, treinamento. Então aqui você encontra os links oficiais e também abaixo de cada videoaula, assim que você, se você desejar entrar em contato comigo ou baixar o e-book, tá bom? Uma vez que você entrar aqui, ó, no canal do Telegram, mensagem fixada, clica sobre ela, aí abre dois links e aí você escolhe qual dos dois links para fazer o download, tá bom? Feito o download, perdão, você pode acompanhar os alunos aqui, ó, os alunos que mandam os resultados, pessoal que operou sábado, né? Hoje é domingo. Aqui o Gerson, ó, fazendo uma entradinha de tendência, ainda dizendo aqui, ó, o indicador ajudou muito. Aqui é o indicador Hunter, né? Quem é aluno já viu aula dele na módulo 13. Se você tem ou quer fazer aquisição, é só entrar em contato comigo. Aqui você vai ver resultados de alunos, ó. Esse aqui é o Anderson, ó, fazendo uma entrada, fazendo 8 a 0 aqui, ó, trabalhando no ATC. Aqui também você vê, ó, sequência linda. Esse aluno aí, se não falha minha memória, é o Natan. Deixa eu ver. É o Natan, isso mesmo, ó. Batendo meta, pleno OTC, fim de semana. Tem muita gente tem medo ou receio do OTC, né? Os alunos aqui não tem nenhum, ó. Ó, aqui o Antônio, batendo meta, ó. Fez R$ 1.800 em 12 dias, ó. Mais de um salário mínimo em menos de um mês. Ele. Claro, né? Seguindo um gerenciamento, seguindo uma gestão sem loucura, fazendo o que deve ser feito. Outro aluno aqui, o José, ó, 7 a 3, batendo meta, tranquilo, né? Aqui é o Leandro, ó. O Leandro deixa um destaque aqui, ó, R$ 96 na Cotex hoje, só para o almoço e 270 dólares em cripto hoje. Tá bom, né? Para o sabadão chuvoso, zerando o game. Aí ele fala aqui, ó, paciência revela as respostas, a disciplina te leva a lugares que você nem imagina. Isso aqui é frases do professor Cadu, né? Isso aí, Leandro, ótimo fim de semana para você também. Ó, Claudinei, 8-1, tá pensando aqui em aumentar a mão. Já dei a resposta para ele sobre isso. Ó, Jobert, usando o indicador Hunter aqui, ó, altamente positivo. Gilson, Eduardo e assim por diante, pessoal. Entra aí. Acompanhe os alunos. Se você quiser ficar ali dentro do canal do Telegram todos os dias, as aulas do YouTube eu subo lá também, para que você não perca, tá? Ah, o meu Instagram, se você quiser me seguir lá, pessoal, que vamos ver se a gente chega aqui nos 10 mil, né? Eu sou orgânico, não faço propaganda de nada, ó. Mensagem, tá? Cadu Rinaldi, aqui você vê resultados de alunos. 60% ainda de desconto para você que quer fazer parte do treinamento. Ontem eu li um comentário aqui no YouTube, uma pessoa falou assim: o dia que tiver uma promoção, eu entro no treinamento. Meu amigo, está na promoção, aproveite a oportunidade. Quem faz milagre não sou eu, não consigo fazer milagres diante das políticas de juros do Brasil, diante da economia que o Brasil anda. Então, para você ter uma ideia, para manter uma área de streaming no ar, para você fazer com que o aluno possa acessar sem ter internet, de forma offline, por aplicativo, tablet, computador, tudo isso tem um gasto, tá? E o valor é justamente pelo sistema funcionar, só isso, tá bom?
Então é um preço aí irrisório. Eu acho que eu já contei várias vezes, né? Tem um aluno que. Então, se você quiser acompanhar aqui os alunos aqui, ó, EAD e tal, tem um aluno que sempre fala que quando ele foi encher o tanque do carro dele, ele pensou assim, nossa, como é nossa, o valor treinamento é para encher o tanque do meu carro. Ele ficou assim abismado, né? Porque para ele era um sacrifício encher o tanque do carro dele de combustível. Agora ele fala assim, foi a melhor coisa que eu fiz, porque agora eu encho o tanque do meu carro direto com aquilo que eu sei, que eu aprendi, que vale nada menos do que um mísero tanque de combustível. Porque hoje, se você analisar o preço das coisas, né? Preço, né? Eu não tô nem. Se eu fosse colocar valor no treinamento, pessoal, você sabe que valor é uma coisa totalmente diferente de preço, né? O valor contido lá internamente é um valor absurdo. Sem contar os materiais de apoio que eu deixo lá, o suporte que eu dou. Os valores, se eu fosse colocar por valor, ou dar valor naquilo que tem lá dentro, o preço seria totalmente diferente. Então, por isso que eu falo, é preço mesmo. Preço por quê? Para pagar as custas do sistema funcionar. É só isso. Porque se fosse por valor, os valores seriam muito mais altos, tá bom? Então, aproveite, né? Já respondendo o comentário do colega que perguntou sobre promoção. Está numa promoção aí com 60% de desconto. Quando você entra lá, o preço já está no valor real, né? Com o desconto, já está colocado lá, para você fazer parte aí do treinamento que, se você dividir aí, dá menos que um lanche por mês. Aí, quando a pessoa não quer. Eu aprendi um negócio na minha vida assim, ó. Quando a pessoa quer, inclusive teve um outro aluno que escreveu isso. Ontem aqui. Quando a pessoa quer, ela faz o quê? Corre atrás, né? Agora, quando a pessoa não quer, ela faz o quê? Complete a frase. Quando a pessoa não quer, ela faz o quê? Ela dá desculpa, né? Então, quando a pessoa não quer, ela dá desculpa para tudo. Quando ela quer, ela faz por valer. Correto, pessoal? Dia frio aqui, frente fria estacionária em Santa Catarina, chuvosa. Vamos ver o que nós temos aqui pela frente. Euro GBP, Euro GBP, gráfico bem interessante, gráfico bem cheio de pavio, né? Cheio de regiões, ó, cheio. Olha isso aqui, pessoal. Doji para tudo quanto é lado. Doji aqui para tudo quanto é lado. Você, com a experiência que você tem de trade, é um gráfico confiável? Um gráfico cheio de doji assim, ó? Não, não é um gráfico confiável. É um gráfico que pode não trazer uma boa perspectiva de análise. Então, vou fechar o Euro GBP. Vamos para outro ativo, Euro USD, né? O famoso aí, o carro-chefe das moedas. Ó, agora que eu tenho um Euro USD. Eu tenho um trabalho aqui gráfico fazendo uma movimentação nessa região, ó. Eu tenho aqui um pequeno pavio. Eu tenho aqui regiões, ó, são regiões, tá, pessoal? São regiões. Que regiões são essas? Regiões, já estou dizendo, são regiões. O trabalho gráfico aqui, ele é bem interessante no que o preço pode fazer. Ó, o preço ficou aqui dentro. O que que eu faço quando o preço fica aqui dentro? Aqui eu não faço nada. Porque eu estou vendo qual vai ser a movimentação dele. Estou analisando de acordo com as tendências. Então, vamos aguardar. Aqui também eu não tenho nada para fazer. Por enquanto, eu não tenho nada para fazer. A minha expectativa tem um outro ponto aqui, depende de como o preço trabalhar. Para quem é aluno, já sabe que movimento é esse. Ó, tem doji lá no passado, ó. Dojizão lá no passado, pessoal. E doji, pelo jeito hoje, estamos cheios de doji aqui no gráfico. Com esse doji lá no passado, isso faz o quê? Faz eu entender o quê? Que existe uma perspectiva do quê? Uma perspectiva de falha aqui no gráfico, tá? Mas não dá para entrar a fundo no assunto o porquê da perspectiva de falha ali no gráfico, o porquê daquele doji. Simplesmente por falar, porque existe aqui vários princípios, várias questões. Ó, faz movimento,
faz um pin bar, o famoso pin bar aqui, e joga o preço lá para cima, ó. Tá vendo? Famosão pin bar e joga o preço lá para cima. O que que esse pin bar está querendo dizer, Cadu? Ele está querendo dizer que a expectativa que eu achava ali naquela região ainda tem força de alta. Só que é o seguinte, pessoal, ó. Por isso, conforme você vai aprendendo, você vai entendendo os gráficos. Aqui a expectativa é de alta, perfeito? Perfeito. Quando ele faz esse pin bar aqui na região, esse padrão de vela aqui como pin bar, e como que eu sei como é pin bar? A hora que ele rompe tudo aqui. Se eu tivesse o volume aqui, essa é a diferença, né, do... Essa é a diferença do... Tá lá, ó, fechou. Essa é a diferença aqui do ATC. Eu não tenho o volume aqui. Mas quando ele rompe aqui, pessoal, eu já entendo que ele é um pin bar. E olha só, se eu te disser para você que ele não tem força mesmo para fazer esses rompimentos gigantescos, então por que que eu entro com duas taxas sem medo aqui? Porque quando ele faz esse pavio gigante buscando essas outras regiões aqui em cima, diante disso que eu estou vendo no gráfico aqui, ó, primeiro ele deixa um pin bar, correto? Ele deixa um pin bar aonde? Numa região de resistência. Logo, eu tenho outra região de resistência que começa aqui, ó. Começa justamente nesse pavio. Então, eu tenho aqui, ó, resistência, correto? Eu tenho aqui, ó, resistência. Eu tenho aqui, ó, resistência. E eu tenho aqui, ó, suporte. Correto? Correto. Então, eu já sei que ele tem muito mais a ganhar rompendo resistências que buscar suporte agora. Perfeito? Perfeito? Perfeito. Só que aqui no passado também, ó, eu tenho regiões, tá? Eu tenho regiões. Quem é aluno sabe que regiões são essa, módulo 12. A partir do que acontece aqui, quando o preço faz esse rompimento do jeito que você viu, sendo que aqui ele não tem nem padrão para fazer um rompimento como esse, mas apareceu um bendito pin bar aqui, ó. E ele rompe, faz um candle fechando esse canal. Não sei se você consegue perceber, mas isso aqui é um canal de resistência, ó. Isso aqui é um canal de resistência, tá? Eu automaticamente eu já entendo que o preço vai tocar nessa região aqui e vai corrigir. Então, tem como eu corrigir aqui esse rompimento? Eu posso fazer um contra trade, eu chamo de contra trade, né? Por que contra trade? Porque eu tinha feito uma venda aqui, o trade continua indo, eu faço mais uma entrada contra o movimento que eu estou vendo, né? Um nome aí que eu me dediquei e coloquei. Então, nesta ocasião aqui, eu entendo como ele tem um ponto A nessa região e o ponto B já vindo buscar aqui, ele pode retornar tanto aqui no meio do caminho para voltar em ponto B, ou o que eu mais imagino. Ele continue subindo para buscar ponto A para depois retornar o preço aqui nas regiões. Que é o que eu mais espero que ele faça aqui, tá? Que é justamente ele fazer este movimento aqui, fazer este movimento aqui de regiões. Então, por isso é tão importante o entendimento como é que se movimenta o gráfico aqui. Isso que aqui no passado, pessoal, ó, tem doji, ó. Doji, ó, doji, doji, doji. E o que que significa isso cheio de doji? Ah, eu já falei mil vezes para vocês. É claro que para você entender a fundo, lá no treinamento, no módulo que eu falo só sobre padrões de vela, eu vou explicando o poder de cada um. Mas você já conseguiu entender, né? Que ali é uma região. É uma região, ó, o preço começa a chegar de novo. Ó, EURUSD, cadê? EURUSD. Eu não vou nem mexer na região, ó. Vou só tirar essa linha daqui. Ele está chegando onde, ó? Novamente onde? Aqui, ó. Naquele ponto que ele foi buscar com o pavio. Só que acontece o seguinte aqui, ó. Dá uma olhada aqui novamente, ó. Um outro doji. Um outro doji. Dá para confiar nessa região? Você acha que dá para confiar nessa região de doji? Dá? Você acha que dá? Então vai lá. Se você falou que dá, eu vou entrar vendido aqui, tá bom? Se você falou que dá para confiar, eu vou entrar vendido aqui.
A questão de um gráfico, como quando ele deixa essas regiões, pessoal, por mais que eu veja essa região e esse canal que o preço está trabalhando, eu tenho que tomar cuidado nessas tomadas de execução do gráfico, tá? Por quê? Porque elas são muito detalhistas. Lá no treinamento, por exemplo, quando a pessoa entra no treinamento, a primeira coisa que ela quer fazer é apertar botão. Eu tenho vários alunos que entram aí, módulo 1, 2, 3, 4, já começam a mandar resultados para mim, falando: ó, professor, eu fiz isso, fiz isso, fiz isso. Mas eles nem sequer avançaram no treinamento. Eles começam a querer adivinhar os movimentos. Isso, o que que acontece? Acaba dando falha, né? Ó, o preço está retornando. Se ele não for fazer o movimento, eu pego ele depois na próxima aqui, ó. O que que eu espero aqui? Uma queda, né? Se ele não fizer a queda, ele vai fazer um, dois, três, então eu pego ele aqui, ó. Agora, um, dois, três. Pronto, tomei o loss aqui, ó, na região, na bendita região que eu falei para vocês, ó. Deixa eu fechar aqui. Ah, ó, bendita região que eu falei para vocês. Qual é a dificuldade dessa região? Tem muito pavio, é um gráfico com pavio, um gráfico com doji, ó. O que que ele fez? Ele não continuou o movimento, ele retornou, fez consolidação. Ou seja, o famoso um, dois, três ali. E agora ele está retornando para fechar o canal. Conseguiu entender? Conseguiu entender? Agora ele volta para fechar o canal. Em que região que eu estou trabalhando? Na mesma região que eu marquei lá no início em EURUSD. Na mesma região. Então, quando eu entrei aqui pela primeira vez no gráfico, eu já vi o que o gráfico estava fazendo. Já entendi o que o gráfico estava fazendo, já fiz a minha análise e agora é só executar, pessoal. Por isso que é tão importante você entender a causa do movimento para saber como negociar em regiões de oferta e demanda ou suporte e resistência. Tá lá, ó. Fechou. Quando eu tentei fazer o movimento do gráfico aqui, ele não fez movimento do gráfico, logo ele consolidou e depois fez o famoso 1, 2, 3 que eu falo para vocês, ó. Vamos lá de novo? Eu não tinha marcado para vocês essa região, que eu tinha feito ali a primeira entrada. E o que que eu falei para vocês? Falei para vocês que isso aqui, ó, opa, que isso aqui, ó, é uma região de resistência. Logo, tem regiões bem definidas aqui para eu operar. Só que eu preciso entender se o gráfico está aqui num ponto A, opa, se o gráfico está aqui num ponto A. Ele já veio aqui em ponto B. Ele pode retornar e fazer aqui ponto A e fazer o quebra dessa região, ou ele pode continuar fazendo movimento para buscar o ponto A lá para depois fazer movimento de quebra. Que eu acredito mais, tá? Eu acredito mais. Então eu acredito que essa resistência aqui, ó, deixa eu só mudar aqui a linha para ficar mais fácil para vocês. Essa resistência aqui é a mais importante. É a mais importante. Assim como esse fundo aqui nessa região do ponto B, ó, é a mais importante. Esse suporte aqui, aliás, né? Esse suporte aqui é mais importante. Então, tanto essa região aqui, ó, de 100%, como essa região de 100% são mais importantes. Agora, o que que eu faço, por exemplo, nessa região de equilíbrio? Eu trabalho os movimentos de acordo com o preço. Então, por enquanto, essa região aqui é resistência e por enquanto aqui essa região é suporte, enquanto o preço não mudar. Logo, quando eu tenho a possibilidade do preço na região de trabalhar esse canal, lembrando sempre que eu estou analisando aqui a causa de todo o movimento para entender o efeito do preço. Esse efeito do preço, pessoal, ele trabalha em suporte e resistência, ele trabalha fazendo movimentações, ele trabalha seguindo padrões, seguindo movimentações. Então nós temos que prestar atenção nesses movimentos, ok? E para você entender isso, é você se aplicar, estudar, se desenvolver. Deixa eu fechar aqui. Ó, o preço está descendo. Então quando eu fiz essa entrada aqui de venda aqui, ó, quando eu fiz essa entrada de venda aqui, qual foi uma das falhas aqui que eu cometi? Primeiro que isso aqui é um candle de indecisão ainda. Ele fechou com o corpo abaixo do corpo do candle anterior. Já pensei numa força. Eu não tenho volume para ver isso aqui. Eu não tenho volume aqui embaixo. E além disso, tem um doji aqui, ó. Então existiu alguns pontos aqui que eu sei
que fizeram com que eu falhasse nessa movimentação, tá? Se nem esse candle e nem esse candle em micro-região deu força para a continuidade do movimento, quem diria esse aqui? Então, necessário eu entender que ele pudesse fazer aqui, ó, um, dois, três, para continuar o movimento, tá? Mas isso o que que é? Confiança na análise. Como eu sei que o gráfico chegou aqui e que o gráfico vai descer, eu já corri o risco, sabendo do risco, tentar continuar o movimento aqui. Se ele continuasse, maravilha, seria dado bom, perfeito. Se ele não continuasse, eu só ia esperar o fechamento, do preço, como eu esperei, olha lá. Vi realmente que era aquilo que eu estava vendo, só que eu fiz o quê? Uma negociação não no melhor momento. E aí, quando eu vi um melhor momento, fiz minha entrada. Conseguiu perceber como a gente pode analisar o gráfico de forma tranquila? Opa, não era Euro GBP que eu queria. Vamos lá voltar no Euro USD de novo. Cadê você? Aqui. Ah, cheguei tarde. Eu comecei a ver o padrão aqui na região. E quando eu cheguei, ele já explodiu já, tá vendo? Mas vamos lá, vamos ficar aqui, ó. Vamos analisar como que ele vai fechar ali. Depende de como que ele vai fechar até a entrada, tá bom? Depende de como ele trabalhar aqui essa região, vai ter entrada. Uma coisa que eu gosto sempre de frisar para vocês, uma coisa que eu sempre gosto de frisar para vocês, ou em relação a tudo isso, é aquilo que o gráfico nos mostra, de benefício. Tudo aquilo que o gráfico nos mostra e que nos dá um ensejo para fazer uma entrada, para fazer uma venda, para fazer uma compra, a gente pode entender o gráfico de uma forma simples, pessoal. Basta você ter esse entendimento técnico, tá? Que nem aqui, ó. Ainda posso pensar numa compra naquela região? Posso. Por que que eu posso pensar? Pela forma como o gráfico está disposto. Ou seja, lembra que eu falei para vocês que quando a gente analisa um gráfico, a gente não analisa só uma vela, a gente analisa todo um contexto? Quando esse preço chega aqui e ele mostra para mim que ele tem compradores numa região e que ele quer continuar subindo o preço depois de uma queda, eu preciso analisar um contexto. Nesse contexto, eu entendo a causa do movimento. A vela, pessoal. Ah, Cadu, mas aqui, ó, eu venderia, porque olha o tamanho do pavio aqui jogando para baixo. Eu tenho que jogar para baixo, é força para baixo. Pessoal, não é assim que analisa uma vela. Você tem que analisar uma vela dentro de contexto. Se essa vela tivesse contexto, vai fechar. Tá lá. Se essa vela tivesse contexto para que fosse venda na região, começa aqui, ó. Existem diferenças. Pô, ó, presta atenção uma coisa. Vela que não está em região de suporte e resistência, não está dentro de um contexto, não tem válida nenhuma. Ela não vale nada. Presta atenção numa coisa, ó. Tem muita gente que pensou assim, ó. Ah, fez isso aqui, ó. Preço veio para baixo. Fez padrão de vela de força. Veio para baixo. Se essa aqui, com um paviozinho desse, jogou para baixo, imagina essa vela aqui que eu vou tomar decisão. Mas é agora que eu vou sentar o dedo. E aí tem muita gente que sentou o dedo vendendo e tomou o quê? Um belo loss aqui na cabeça. Por quê, pessoal? Não tem causa de movimento, não tem lógica, não tem razão fazer uma venda ali naquela região. O gráfico saiu do ponto B, foi para o ponto A, gráfico retorna ponto B. 50% do movimento para buscar ou ponto A novamente ou depois corrigir e buscar ponto B novamente. Ó, simples assim. Com três marcações que eu chamo de suporte e resistência dinâmico, e eu ensino a fundo isso lá no treinamento, você segue o quê? Uma lógica do preço. Em poucos minutos você consegue entender o que o gráfico está fazendo e entender, pessoal, e pelo amor de Deus, para com esse negócio de operar vela a vela sem ver contexto do gráfico. Isso não vai levar você a lugar nenhum. Ah, mas eu não tenho que olhar a vela. Que claro que você vai ter que olhar a vela. Claro que você vai ter que analisar a vela. Porém, dentro de contexto, tá? Dentro de contexto. Como eu fiz a entradinha aqui, ó, 7,36, gráfico bem volátil, bem agitado. Aqui nessa região, ó.
né? É 7h36 da manhã. Depois eu fiz, ó, euro, aquela venda que não fez. Depois aqui eu entrei com duas taxas. E aqui com uma taxa. É, num dia de OTC, ó, pô, tomei um loss aqui, né? Que foi o bendito loss ali em EuroCD. Tranquilo. Mas o que eu quero dizer para você? Manchei minha sequência ali. Ah, pessoal, a gestão do capital é mais importante do que uma sequência maravilhosa. Você pode fazer 3-1 e ficar negativo. E você pode fazer 3-3 e ficar positivo. Depende da gestão. Depende da porcentagem que você faz o seu cálculo matemático aí, ó, na sua análise. Depende de como você gerencia o seu trade, tá? Isso também eu aconselho os alunos e sempre estou dando orientação aos alunos. Então, pessoal, presta atenção nos movimentos. Se eu sei que o gráfico está num ponto B aqui, eu estou entendendo a causa do movimento. Eu sei como analisar a causa do movimento. Entendi o preço. Quando o preço retorna nessa região, ele saindo do ponto A, opa, o que o preço está fazendo? A causa do movimento. Logo, eu já sei como operar aquele suporte, aquela resistência. Se eu já sei que ele voltou para o ponto B, está numa região de demanda e eu tenho que comprar, eu só preciso contextualizar. Contextualizei e voltou para o lado A. Ó, voltou para o lado A, olha a exaustão que ele fez gigante aqui. Já sei que ele vai voltar para o ponto B. Pessoal, ai meu Deus do céu. No treinamento, a pessoa que passa pelo treinamento, ela vai lá seguindo lá. Módulo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Passou. Teve dúvidas. Não entendeu direito tal. E ela volta. Faz manutenção. Faz os exercícios, faz o diário, manda para mim, eu corrijo, eu oriento o que tem que ser feito. Olha, a pessoa só não aprende se não quer, porque você vai entender realmente o que é análise gráfica. No treinamento, esquece esse negócio que você vai aprender por uma linha, vai bater lá e você vai entrar. Esquece. Você vai aprender a fazer as marcações de suporte e resistência? É óbvio que você vai aprender. Você vai entender as regiões de oferta e demanda? É óbvio que você vai aprender. Você vai aprender a hora certa de apertar o botão? É óbvio que você vai aprender. Só que enquanto você não tiver uma visão de como fazer uma leitura gráfica para entender a causa do movimento e negociar de forma correta, você não sai do lugar. Então, o que você vai aprender é, ou o que você aprende é fazer a leitura do gráfico de forma correta para entender a causa do movimento em regiões de suporte e resistência. Entendeu a causa do movimento em regiões de suporte e resistência? Você sabe como operar. Pessoal, pensa comigo. Pensa uma coisa comigo. Se tem uma onda descendo, tem uma onda descendo. Qual que é a força dessa onda? Descendo. Por que eu vou querer subir contra a onda? Por exemplo, agora tem temporada de tainha aqui em Santa Catarina. Né? Ó, o mercado financeiro não é comparado às ondas do mar? Né? Vamos lá. Para ficar didático para você, agora, por exemplo, pesca de tainha. Para quem não sabe o que é um peixe chamado tainha, é como se fosse uma sardinha gigante. Veja o seu antebraço aí, que é a medida do seu cotovelo até a ponta do dedo do meio. Geralmente você pode ter de 45 a 50 centímetros aí de medição, que é a medida do côvado. Se você não sabe o que é uma medida de côvado, como se fazia no tempo antigo, é isso, a medida do seu cotovelo, a ponta do dedo aí maior do seu dedo. Se você tem uma medida de 45 centímetros aí, você é uma pessoa normal. Se naquela época você tivesse 50 centímetros de medida de côvado, você já teria um côvado real. Você poderia até ser rei, ó. Então, se você tem aí... Para você ter uma ideia do tamanho da medição, eu tenho 1,89 de altura e o côvado meu aqui é de 45 centímetros. Então, você já imagina o tamanho do homem, com perdão da palavra homem no sentido de ironizar, para você ter um côvado de 50 centímetros. Bom, beleza. Então, uma sardinha, uma tainha, hoje, ela é do tamanho de um côvado, para você ter uma ideia.
Então é muito maior que uma sardinha, mas ela parece uma sardinha, sabe? Ela tem até cheiro parecido com sardinha, gosto parecido com sardinha. Agora chegou a temporada das sardinhas e também a temporada das baleias. Agora começa a baleia costear aqui o litoral. Por quê, pessoal? Por que que elas fazem esse movimento? Porque agora é época do vento sul. O vento sul. E o vento sul faz as ondas, faz o vento empurrar sentido norte. Porque, eu não sei se você sabe, existe uma linha do Equador aqui no Brasil, né, que passa pelo Brasil. Em cima tem o norte, embaixo tem o sul. Tudo no sul gira sentido horário. Tudo no norte vira sentido anti-horário. Por isso que no sul aqui tem os ciclones que passam pela costa e vão para alto mar. Por isso no norte tem os furacões que passam pelo oceano e vão para a costa. Por causa dos giros do sentido. Por causa do movimento da terra e tarará, tarará, tarará. Ó, Cadu também é cultura. Tô dando uma aula aqui para vocês que eu nem sei o que é. E por que que eu tô falando tudo isso? Por que que justamente agora as tainhas migram e as baleias migram nesse sentido? Porque elas utilizam um canal formado pela maré, pelo mar, do vento sul, que ajudam elas a sair do sul do país para ir desovar para o norte. Ou seja, elas aproveitam toda a força oceânica das ondas para fazer a sua migração. Se um animalzinho, se um peixinho, se um mamífero, né, ele sabe o que ele tem que fazer, porque assim Deus criou para ser feito, por que que você chega no mercado, o mercado está de baixa, você quer ir para alta? Porque se o ciclo do mercado está para alta, você quer ir para baixo. Se a própria natureza espelha aquilo que Deus nos ensinou através dos ciclos, assim como o mercado financeiro é um ciclo de onda, por que que você vai contra, meu querido, minha querida? Então, entenda isso como uma analogia, entenda isso como uma cultura para a sua vida, entenda isso, o porquê de fazer uma compra, o porquê de fazer uma venda em regiões de suporte e resistência, o porquê que você precisa entender uma tendência, o porquê porquê você precisa definir pontos de entrada, por que entender a causa do movimento, fazer essa leitura do gráfico. Aprenda como fazer a leitura do gráfico para saber a causa do movimento em região de suporte e resistência. Eu tenho certeza que seus resultados vão mudar de forma gigantesca se você aprender como analisar o gráfico. Quer saber como analisar para saber como operar? Se quiser uma ajudinha aí, o treinamento está aí. Link está na descrição. É só entrar em contato comigo. Leitura do gráfico é a nossa hashtag de hoje. Eu espero que seu domingo tenha sido ótimo. Estamos iniciando a semana, que ela seja maravilhosa. Que você tenha uma semana aí cheia de realizações. Quer fazer parte do treinamento? O link está aí embaixo. Qualquer dúvida é só entrar em contato comigo aí via WhatsApp ou Instagram. Quer fazer aquisição do indicador? É só entrar em contato comigo. Não saia sem deixar um comentário, sem deixar uma hashtag, sem se inscrever no canal, sem ativar o sino de notificações. E eu te vejo amanhã, te vejo durante a semana, numa próxima aula, num próximo trade. Fica com Deus. Fui!